que eu sabia que hoje era o dia de tudo terminar. Eu logo notei quando eu telefonei pelo sujeito lhe falar. Eu nunca pensei quem eu tanto amei fosse assim me desprezar. Mas o mundo é grande, eu não sei pra onde alguém há de me amar. Já que terminamos, só resta agora um adeus final. E amar demais, ser um bom rapaz, foi o meu mal. Mas o mundo é grande, não sei pra onde alguém há de me amar.